Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. Oi, meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês a sandalinha Jéssica. No tamanho de 11 centímetros, tá? Meninas, já tem no canal ela no tamanho de 9 centímetros, olha aqui, ó. Tá? E essa aqui foi uma encomenda da cliente, ela mediu o pezinho do bebê, né? É, agora eu não sei dizer quantos meses tem o bebezinho dela, mas o pezinho do bebê deu aproximadamente aí uns 10 centímetros, vírgula 3 milímetros. Mm. Deu mais ou menos assim, sabe? Aí, ela escolheu para fazer o sapatinho com 11 centímetros. E aí, eu vou mostrar e ensinar para vocês como é que foi feito. Olha, não mudou a aparência nenhuma, né? Acrescentei um, umas carreirinhas a mais, eu vou estar tá mostrando para vocês, ó. Aqui, essa fivelinha é do recebido do Emílio, tá? Vou deixar bem aqui para vocês dar um. Um. Às vezes vocês querem comprar essa fivelinha aqui. Eu vou deixar aqui para dar, aí vocês pintam a tela para mostrar para ele, ó. Essa fivelinha aqui, tá, ó. Aqui na descrição do meu vídeo tem o contato do Emílio, tá? Tem o contato do Emílio e das demais outras parcerias também, ó. As etiquetas, eu tô até em confusa aqui, qual que eu vou colar? As etiquetas também da parceria com a Clix Etiquetas tem aqui embaixo. Na descrição do vídeo tá os links tem os links de vai direto para os WhatsApps deles tá esse aqui é escrita preta e essas aqui é escrita com dourado e essa com prata olha são brilhosas tá ok aí você pode adquirir todas essas aqui ó foram feitas na fita de cetim tá certo é, na descrição do vídeo tem o contato então vou estar tá precisando da misturinha para moldar Vou deixar aparecendo aqui em cima a receita para vocês. Tesoura, agulha 1,75. Aquela agulha de tapeçaria para estar tá costurando a sandalinha, tá certo? É, aqui, meninas, ó, eu coloco dentro da sandalinha o EVA, tá? Um EVA normal, branco. Isso aqui não é obrigatório de você estar tá colocando. E para me auxiliar na hora de estar tá cortando riscando eu tenho esses moldes aqui que foram fabricados com base do tamanho das minhas solinhas esse aqui você vai encontrar com a karina também aqui na descrição tem o contato da karina tá certo é utilizei aqui essa essa para fazer sapatinho. Blá, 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 blá. as linhas do recebido da supremo gente tá as mesmas cores lá do vídeo de 9 centímetros essa daqui é a cor número 12 cadê Olha lá, cor de número 12, e essa aqui já tá indo pros beleléu. É a cor 26, tá? As texis dessas linhas é texi de 295. Então, 295 ou texi de 300, você vai utilizar o quê? Um fio, né? Usar dois fios. Se a texa for 145 ou 151. Tá certo, meninas? Então, vamos lá, mãos à obra trabalhar. Chega de falar. Bom, meninas, já estou aqui com a solinha pronta, tá? De 11 centímetros. Que eu vou deixar aparecendo aqui em cima, aqui. No, aqui. só você clicar que vai direto para a solinha. Quantas solinhas eu vou ter que fazer para a sandalinha? Na verdade, vocês vão fazer quatro, porque nós vamos utilizar duas para cada pezinho, né? Na sandalinha lá que já tá pronta tem duas. E aqui tá as duas que vamos estar tá usando para fazer o outro lado da sandalinha. Só um pouquinho. Bom, meninas, aqui né, eu fiz o pé esquerdo, então nós vamos estar trabalhando com o pé direito agora, tá certo? É, as dicas, algumas dicas que, que eu posso falar, as mesmas explicações praticamente aqui da frente, é a mesma da de 9 centímetros, tá bom? Então vamos lá, vamos começar a fazer essa parte aqui que é do triângulo. Então vamos pegar a linha da cor da sua preferência, que você estiver. Fazendo, ou for fazer, caiu minha linha, uh, o e aí eu vou deixar um pedaço, né, pra tá fazendo esse detalhe aqui. Isso aqui, ó, se você quiser fazer, faz, se não quiser também, não tem problema, mas eu faço, eu gosto de fazer nos meus. Então, o que eu vou fazer aqui? Vou dar uma laçadinha, né, deixei, ó, mais ou menos uns 20 centímetros, 30 centímetros... E aí, vai de cada um. Então, se você fosse fazer esse pé, que é o esquerdo, você iria começar por aqui. Desse lado aqui. Como nós vamos estar fazendo o pezinho direito, é desse lado aqui, tá? Então, a localização é... No primeiro... No primeiro aumento dessa carreira, vamos introduzir a agulha. E entre aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Entre a... Daqui dos cinco juntos... Primeiro e o segundo dos cinco, vamos colocar a agulha aqui também, tá? E assim seria também lá do outro lado. Então, aqui vamos fazer o quê? Passar aqui essa linha, ó, o nozinho eu gosto de deixar ele aqui embaixo, tá certo? Então, eu aqui, ó, essa aqui eu, já, eu não conto, que é só o começo. Então, eu vou fazer aqui uma sequência de quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. tá? Agora eu vou tirar essa linha aqui pequenininha. Vou deixar ela para baixo, que eu já já eu vou esconder. Vamos só iniciar aqui. Agora, aqui, ó, eu vou fazer. Uma, duas correntinhas. Essa aqui vai equivaler como se fosse a um ponto baixo, tá? Então eu vou vir aqui, ó, um, dois, três na terceira. E vou estar fazendo aqui o que? Um ponto baixo. Tá? Um ponto baixo. Então. Eu vou puxar aqui minha linha e vou esconder essa esse fiozinho aqui. Como que eu escondo, Yara, né? Eu venho passando aqui, eu utilizo a agulha 1.25, que eu não sei nem onde tá, achei. Agulha 1.25, tá? E aí eu vou passando aqui, ó. Passo ela aqui é, de frente para trás. Ó, da frente para trás, tá? Até chegar lá embaixo, ó. Mais uma aqui. Porque daí ela vai acabar é, ficando junto com a laçadinha aqui das correntinhas. Nem vai ver que ela tá aqui, tá vendo? Aí, depois, quando ela tá aqui, o que, que eu faço? Eu passo ela aqui embaixo. Opa, passo ela aqui para baixo. Ó, passa ela aqui para baixo. Eu nem lembro se foi assim que eu mostrei no outro vídeo ou se não mostrei, mas assim, o resultado vai dar a mesma coisa. E agora aqui eu vou enrolar não muito, tá, para não ficar muito alto. Eu vou enrolar aqui, ó, para fazer aquele aquela tipo aquele volumezinho ali no, na parte do dedinho, tá certo? Vou fazer o meu aqui, arrematar e volto pra gente continuar. Pronto, meninas, ó, fica assim. Tá? E rematei aqui embaixo. Agora vamos dar continuidade aqui na parte da frente. Então eu já fiz aqui a primeira carreira, né? Que esse aqui conta. Essas duas correntinhas de ponto baixo conta, tá? Vou virar com a agulha para fora. Eu começo assim meu ponto baixo. Então aqui dentro dessa primeira nós vamos fazer um aumento de ponto baixo. Um e dois, tá? E dentro daquelas duas correntinhas, vamos localizar, localizar, vamos fazer um ponto baixo dentro daquelas duas correntinhas, ó. Um ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para fora. Na primeira casinha, vou fazer um aumento. E vou seguir aqui fazendo ponto baixos, ó. Viro o trabalho com a linha para fora, no primeiro faço aqui um aumento. Opa, no mesmo lugar, Yara. Um aumento e sigo fazendo pontos baixos. Meninas, os aumentos vai ser só na primeira case... na primeira casinha, tá? Que é a hora que a gente virar para estar tá voltando o trabalho aqui, ó. Ó, virei aqui, no primeiro aqui, eu vou fazer o aumento. Tá? Então, eu vou fazer isso aqui até atingir 14 carreiras. Tá? E aí, eu vou fazendo. Toda vez quando eu virar, eu faço um aumento na ponta. Tá? Eu deixa eu ver quantas carreiras eu já fiz aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Eu vou fazer as 14 e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, fiz aqui, ó. As 14 carreiras com os aumentos, tá? Quando eu virava. E agora, depois que eu fiz as 14, eu vou fazer mais três carreiras. E nessas três carreiras não vai haver aumento, tá? Então, eu vou fazer aqui, ó, só pra conferir, pra vocês saberem como é que fica aqui a última carreira onde colocamos o aumento. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis... Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, e o último aqui: quinze, tá certo, fica com quinze ponto baixo, acho que é isso mesmo, gente. <laughs> E aí, vamos repetir agora mais duas carreiras e nelas não vou ter aumento, tá? Eu vou virar aqui na primeira, não vou fazer aumento, vou fazer só um ponto baixo e vou voltar aqui fazendo ponto baixos. Quando eu atingir as três carreiras, tá? Sem aumento, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó. Fiz aqui, tá? As três e parei desse lado. Ó, aqui eu já não vou rematar eu vou aproveitar que eu tô aqui e já vou fazer aqui mesmo, aquela tirinha aqui da lateral, tá? Na outra eu arrematei, aí depois eu fiz aqui não, que eu já vou começar. O que, que eu vou fazer? Eu vou virar assim de lado, eu vou entrar aqui a agulha nesse primeiro aqui, ó, ponto baixo, tá vendo? Eu vou entrar a agulha aqui dentro e vou fazer o quê? Um ponto baixo, né? Aí, eu venho aqui no aqui, ó. Ó, aqui no próximo faço um ponto baixo. E aqui também outro ponto baixo. Então, no caso aqui são três pontos baixos, tá? Ó, um, dois, três. Então, aqui eu já fiz uma carreira e eu vou repetir agora até atingir oito carreiras de três pontos baixos, tá? Então, eu já fiz uma carreira. Vira o trabalho com a linha para fora, volta aqui, né? A segunda. Carreira. Terceira. E aí, quando atingir as oito, você pode arrematar e deixar um pedaço de linha que já vai servir para tá costurando ela na solinha, tá certo? Então, eu vou fazer aqui a minha tirinha e volto pra gente fazer a tira do outro lado. Bom, meninas, ó, fiz aqui as oito carreiras, tá? Agora, eu já vou cortar aqui pra deixar para costurar. Então, eu deixo aí uns pedacinhos, mais ou menos uns 15 centímetros, Já tá ótimo. Ó, agora eu vou lá do outro lado fazer a mesma tirinha aqui, ó. Do outro lado aqui. Então, eu vou pegar a linha, vou dar a laçadinha, né? Então, aqui, ó, nós vamos começar por aqui. Se você quiser começar por aqui também, não tem problema, você vai escolher, tá? Então, aqui, ó, aqui é a, é a, a laçadinha do ponto baixo, né? Dessa carreira. Então, ó, um, dois, três, vou introduzir minha agulha, porque é por aqui que eu começo. Caso você tiver dúvida, você segue essa risca aqui, ó, ó, viu? E aí, aqui você começa. Eu comecei aqui com duas correntinhas, ó, uma, duas correntinhas equivale a um ponto baixo. Então, aqui no próximo, um ponto baixo, e aqui dentro da primeira casinha da do ponto baixo, né, dessa fileira, outro ponto baixo. E aqui também eu vou fazer oito carreiras, tá? Oito carreirinhas assim. Vou fazer o meu e volto pra gente estar tá costurando. Ó, prontinha aqui, meninas, tá vendo? Ó, rematei e deixei o um pedacinho para costurar. Já até passei aqui a linha na agulha e vamos costurar aqui a parte desse aqui de trás. Ó. Aqui, meninas, é o a carreira ó essa carreira aqui né a última de ponto baixo nessa carreira aqui ó é o primeiro aumento tá vendo então nós vamos contar uma do ó ponto alto nós vamos contar depois dele ó uma duas três quatro ponto alto na quinta nós vamos introduzir aqui a agulha agora aqui nesse de costurar é bem fácil né nós vamos costurar o que aqui só três da onde você introduziu aqui ó vai contar um um, dois, três, só para tá costurando. O meu jeito de costurar é bem facinho, vocês já devem saber, tá? Então, eu vou costurar o meu aqui, eu vou arrematar e volto pra gente tá é, fazendo aqui do outro lado. Então, eu vou mostrar rapidinho que sempre tem alguém que fala assim, ah, não sei costurar, você não mostra. Ó, aqui, você viu que eu já introduzi a agulha assim, né? Então, eu volto aqui na segunda, ó, e pego aqui já no próximo, na laçadinha do próximo, que deixa. Eu... O foco não sai, tá vendo, ó? Pega aqui na laçadinha de, do próximo, peguei aquelas duas laçadinhas e vou descer aqui, ó, no mesmo, naquela mesma casinha, tá? Então, ó, já costurei duas, venho aqui na terceira, pega a laçadinha aqui desse ponto baixo, entra e cabra, entrou aqui, ó, tá? E aí, eu passo aqui a agulha ó, com a linha... Desce no mesmo lugar. Pronto. Tá costurado. Viu? Tá costurado. Ó. E aqui embaixo ele fica meio pontilhadinho. E aí eu vou arrematar, tá? Então eu volto para estar tá loca... mostrando a localização desse outro aqui pra vocês. Bom, meninas, aqui do outro lado, praticamente a mesma coisa. Vamos localizar aqui onde tá o aumento. E vamos contar depois dele. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos, mas não vamos introduzir a agulha. Marca aí com a pontinha da unha do dedo e vai contar, contar pra cá. Três, né? Ó, um com ele, dois, três. Por quê? E vamos introduzir a agulha aqui. Porque aqui, ó, quando você vê, vai ficar do lado ao contrário, né? Tá vendo? Então, agora aqui, nós vamos costurar do mesmo jeitinho que eu mostrei do outro lado. Vamos costurar aqui. Então, eu vou costurar o meu e volto pra gente tá fazendo a parte aqui da frente. Prontinho, ó, costuradinho, bonitinho, arrematado aqui embaixo. Agora, vamos fazer aquela tirinha aqui da parte da frente. Para começar, você já pode deixar um pedacinho bom aí, que vai ser pra costurar. Então, eu deixei mais ou menos 20 centímetros, 10 centímetros, 15 centímetros, não sei, deixa tanto que você achar melhor. Então, aqui vamos iniciar, né, com a laçadinha e vou fazer uma, duas, três correntinhas, tá? Aí eu vou fazer mais uma correntinha e vem aqui, ó, ó. Na terceira aqui e vou fazer um ponto baixo. Tá? Venho aqui na última correntinha, outro ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo ponto baixo, ó, sobre o primeiro, no segundo ponto baixo e um ponto baixo dentro daquelas duas correntinhas, tá certo? Então, é assim que eu começo. Se você começa diferente, tudo bem, cada um começa do jeito que achar melhor. Então, aqui eu já fiz uma, duas carreiras. Nessa tirinha, eu vou fazer 26 carreiras, tá? Então, eu já fiz aqui uma, duas, vou fazer o restante e volto pra gente estar tá costurando ela na sandalinha. Prontinho, meninas, ó, fiz aqui a tirinha, já até passei aqui a linha na agulha. Então, agora vamos costurar aqui o primeiro. O primeiro trequinho aqui, né? Então, vamos localizar aqui, ó, dessa parte da frente, aqui o aumento, ó. O aumento, tá vendo? O vizinho do aumento. Então, eu vou pegar na perninha, tá aqui, ó, do aumento, da perninha do aumento, pro lado de fora, eu pego aqui e conto. Um, dois, três, tá? Ou depois do aumento, você pode contar, um, dois pontos altos. Tá? Então, ó, o aumento aqui, eu vou contar um, dois pontos altos e vou introduzir aqui a agulha. E vou costurar aqui com três casinhas, ó. Aqui, um onde entrei, dois, três, tá? Vou costurar o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, costurado, arrematado. Agora vamos do que para o outro lado. Para o outro lado, nós vamos localizar aqui o aumento, né? Caso você, ó, você vê aqui, quando você for costurar, ele vai ficar ao contrário, né? Então, caso você esteja com dúvida, você, de achar aqui nessa parte do aumento, você conta. Depois desse aumento aqui, ó, do último, um, dois pontos altos e marca. Aí, depois, você conta um, dois, três. Da onde você marcou, você conta um, dois, três introduz a agulha para costurar, tá certo? Então, costura aí, que eu vou costurar o meu arremato pra gente voltar pra estar tá fazendo aqui a parte do fechinho. Então, tá, costurei, bonitinho, tá aqui. Agora, vamos fazer a parte da onde vai a fivelinha e aonde prende a fivelinha. Lembrando aqui, meninas, eu vou mostrar, vou explicar aqui assim, né, como é que você pode estar tá colocando botão, tá? Botão, se você quiser pôr velcro, vai ficar a seu critério. Eu já vi com botão, já vi com velcro, coisas mais lindas. Então, vamos lá. É, aqui eu sempre dou a dica. O lado que vai ficar o fecho é o lado ao contrário da onde tá o dedinho, né? Então se o dedinho tá para cá, o fecho para cá. Se o dedinho tá para cá, o fecho para cá. Eles vão estar tá sempre cruzados, tá? Guarde essa dica para vocês para vocês não estarem errando na hora de tá confeccionando o fecho, né? Porque eu já vi algumas meninas, né, falar, ai, errei na hora do fecho, ai, tal. Então aqui, se for linha de dedinho, se o dedinho tiver pra esse lado, a fivelinha vai para lá. Se o fecho tiver, o dedinho tiver desse lado, o fecho vai para lá. Então tá. Então aqui, ó, para você ver. Ó, fecho pra cá, fivelinha pra cá. Então o fecho tá para cá, a fivelinha vai ser aqui. Então nós vamos começar por essa tira maior aqui de trás, tá certo? Porque essa menorzinha é aonde vai fazer o encaixe do botão. A fivelinha fica nessa tirinha maior, tá? Vou estar tá tirando aqui para estar tá mostrando pra vocês, ó, para vocês não terem dúvida. Que às vezes cai alguém aqui de paraquedas e não assistiu a de 9 centímetros. Mas tudo bem. Ó, corre lá e vai assistir o de 9 centímetros. Faz para apresentar para os clientes. Então aqui, ó. No maior vai ficar a fivelinha. Então vamos fazer essa tirinha aqui. Vamos lá. Para que lado que vai ficar a fivelinha? Para cá. Então se ela vai ficar para cá e a fivelinha fica na, na maior, então vamos ter que começar por esse lado aqui, certo? Ó, aqui, né? Desse lado a fivelinha vai ficar para cá. Então, eu comecei desse lado, aqui também. Então, assim, você tem que prestar atenção para vocês não se confundirem. De vídeo para vídeo, vai diferenciar, às vezes, o modelo, a fivelinha vai ficar num lugar diferente, vai ficar do outro lado, vai ficar desse lado aqui, ou vai ficar desse. Mas acontece que para cá, eu já expliquei por que eu coloquei desse lado, porque o pino, né? Ele tem que ficar pro lado que quando encaixar aqui e puxar o pino vai travar o fechinho, tá? Se eu colocar ele ao contrário, vamos supor passei aqui, né? Eu coloquei o fecho aqui. Quando eu enfiar lá e puxar o pino, vem para trás o sapatinho desabotou. Isso é até no sapato de gente grande. Então vai ser desse aqui, desse lado que vamos começar para pôr o fecho, o, o a fivelinha para esse lado aqui. Então vamos fazer a tirinha maior desse lado. E aí você vai localizar como Aqui é a carreira onde você começou pra tá fazendo o sapatinho, tá? Então, essa carreira praticamente ela é a do meio. Aqui é onde você começou. Aqui é a laçadinha da onde você começou pra tá fazendo essa tirinha. Então, você localiza aí onde você começou e vem contra um pra cá, tá? Aí, você vai pegar aqui a linha com a laçadinha, que eu ainda nem fiz a laçadinha. Já vou fazer agora aqui assim. A laçadinha, e vou passar aqui a laçadinha. E vou começar como eu começo aqui com duas correntinhas, tá? Que equivale a um ponto baixo. Venho aqui aonde você começou essa tirinha, faça aqui um ponto baixo, tá? E vem aqui no próximo ponto baixo que tá livre, não tem ninguém com ele, ninguém pegou nele para começar. Nós vamos pegar agora. Já fiz aqui, ó, uma, duas, três. Como essa é a carreira maior, vai ser a carreira com 24, tá? 24 carreiras. Então, eu já fiz aqui uma carreirinha com três, viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui os pontos baixos. Então, eu vou fazer aqui, meninas, quando atingir 24 carreiras, eu volto pra gente estar tá continuando, tá ok? Então, tá ok. Vou fazer aqui as minhas 24 e volto. Bom, meninas, ó, já fiz aqui, tá? As 26 carreiras. Agora eu vou até cortar aqui um pedaço de linha que é para deixar, pra costurar a fivelinha. Se caso você não for, não tenho fivelinha e aro não vou fazer esse modelinho. Engano seu, porque todos os meus modelos com fivela, todos que tiver no canal, eu ensino como pôr botão. Então, se você vai. Botão, você vai cortar aqui. Vai arrematar, porque o botão vai ficar nessa parte aqui, tá? Que é o que vira aqui para esse lado, tá certo. Então, depois aqui eu ensino como que eu costuro aqui. Tá? A fivelinha é agora aqui vamos estar tá fazendo o outro lado. O outro lado é onde encaixa a fivelinha ou aonde vai ser o encaixe para estar tá passando o botão. Eu vou estar tá mostrando agora de primeiro, como se você fosse por. Ah, coloquei botão aqui. Como que eu vou fazer aqui para prender os botão lá? Então aqui, vamos localizar aqui de novo. Aqui é onde você pegou aquela o ponto alto para começar a correntinha. Então aqui é o meio. Vou vir aqui no próximo onde está livre que ninguém fez nada. Vou estar tá fazendo aqui é o mesmo jeito lá do outro lado, tá? Então eu vou estar tá introduzindo aqui, entrando e vou estar tá fazendo duas correntinhas que equivalem a um ponto baixo aqui onde eu comecei para fazer a tira. Um ponto baixo e na casinha aqui do lado outro ponto baixo, tá certo? Então aqui fiz uma carreira com três pontos baixos. Viro a linha aqui para e volto aqui fazendo é, ponto baixos então aqui eu fiz duas carreiras tá então eu vou cortar esse pedacinho de linha para não atrapalhar aqui na hora de vocês estarem vendo e o que eu vou fazer aqui meninas aqui vai ficar assim tá aí eu vou fazer o seguinte eu vou fazer aqui dez correntinhas uma duas três quatro cinco seis sete oito 9 e 10. Fiz aqui as dez correntinhas, tá? Vou marcar aqui onde eu fiz as 10. Vou fazer aqui uma, duas, três para tá virando, laçada na agulha e volto fazendo aqui o que, meninas? Pontos altos alongados, tá ok? Aqui no canal tem um vídeo chamado. Aqui no meu canal tem um vídeo chamado por nome de pontos básicos. Lá eu mostro todos os pontos básicos que eu utilizo. Para os sapatinhos. E aqueles pontos básicos não serve só para sapatinhos, serve para estar tá fazendo também outras peças de crochê. Tá? Ó, vou chegar aqui fazendo pontos altos alongados até lá na última correntinha. Se você acha que é muita correntinha, então faça menos, faça com menos. Isso aqui vai ficar a critério de vocês. Eu ensinei. Na primeira, com 10 dessa eu vou estar tá ensinando com 10 também. Eu não fiz com botão, tô, as que eu fiz foram com fivelinhas, tá? Mas eu já vi lá no meu grupo, uh, no grupo do Facebook Aprendendo Crochê com Nascimento. Tudo tem aqui na descrição, tá? Grupo, minha página de Instagram, tudo. Aí, eu já vi com o botão, tá aqui feito os 10 pontos altos alongados, tá certo? Ele ficou assim, Ah, ficou o contrário. É igual dos outros sapatinhos. Vamos virar aqui, né? E fechar com um ponto baixíssimo dentro do ponto baixo aqui, na laçadinha do ponto baixo. E você vai arrematar, tá certo? Então, vai ficar desse jeito aqui, ó. Deixa eu só puxar aqui. Vai ficar assim. Aqui vai ser onde vai estar tá passando, colocando o botão. E aqui a mamãe pode regular, mais apertado, mais frouxo, folgado, conforme o tornozelo do bebê. Tem gente que faz aqui em ponto baixo, igual eu vou estar tá ensinando, e coloca o que? Velcro. Também fica maravilhando, tá certo? Então, agora aqui eu vou desmanchar o meu e vou estar tá fazendo o restante das carreiras. Então, eu já fiz aqui duas carreiras de ponto baixo, né? Então, vamos dar procedimento aqui. Procedimento. Procedimento. quanto faz. Vamos continuar, tá? Então, aqui eu já fiz uma, duas. Eu vou repetir é, até atingir exatamente 12 carreiras. E vou arrematar e esconder a linha. E volto pra gente costurar a fivelinha, tá certo? Então, aqui eu vou fazer o meu e volto. Prontinho, meninas, ó. Arrematei aqui, tá? Escondi a linha. Agora vamos lá, vamos costurar aqui a fivelinha. Bom, meninas, o pirinho tem que ser para frente, tá OK? Ó. Aqui eu já vi algumas meninas costur que costura, que coloca a fivelinha assim, ó. Quer ver, ó? Deixa eu passar aqui, né? Para tá fazendo, coloca assim. E aí, passa esse aqui pro lado de dentro. Pra tá fazendo assim. Só que aí, pra fazer isso aqui, você teria que fazer o quê? Uma quantidade maior de tirinhas aqui. E aí, costura ela aqui, ó. Né? Pra ela ficar assim. Aí, aqui, passa o crochê. Essa fivelinha que eu tô. Ela é muito pequenininha. Então, eu não, eu não recomendo fazer desse jeito. Porque vai ficar pouco espaço até pra tá passando isso aqui, ó. Vou estar tá mostrando pra vocês o tamanho dessa fivelinha. Ó, aqui dentro dela tem menos que um centímetro. Aqui dentro, tá? Do encaixe. Tem menos que um centímetro, tá vendo? E assim de comprimento, ó, ela tem menos do que um e meio. Tem um, quase, ó. Um centímetro. Então, ela é muito pequenininha. O legal é fazer isso quando a fivelinha ela é grande, né? Então, essa aqui ela é pequenininha, mas cabe aqui porque a tirinha é bem fininha, né? É com três carreiras. Então, vamos lá. Vamos passar aqui a agulha de tapeçaria passar aqui na linha, na agulha, na linha, na linha da agulha. E aqui, para costurar a mesma coisa, eu vou colocar aqui, né? Com o pino pra frente, ó. E vou costurar. Aqui na primeira, eu dou o que? Opa! Ei, passei errado. Ó. <laughs> ó, coloco aqui, né? Assim. E aqui eu passo por cima do, do ferrinho. E dentro da primeira casinha eu faço duas laçadinhas, né? Aqui, ó. Vem uma aqui. Aí passo de novo. Dentro da mesma casinha do primeiro ponto baixo. Faço o outro. Gente, ó, não dei laçada nenhuma, tá? É só a volta mesmo, ó. E a puxo bem. Aí eu passo aqui de novo, entro aqui na, naquela do meio, que são três, né? Então, uma, duas, entro lá do meio aqui, laçadinha, tá? Ó. Olha lá, ficou, ficou três laçadinhas. Agora aqui eu só vou passar três laçadinhas. Venho aqui e passo do outro lado do pininho, ó. O pininho vai estar aqui, eu vou passar a agulha pro lado de cá. E aqui eu entro também junto aqui desse, do, do meio, tá? Ó, assim. Aí passa aqui a laçada, venho na né, última casinha aqui de ponto baixo e entro aqui, ó. Vou fazer a mesma coisa, fazer uma laçadinha e duas. Esse é o jeitinho que eu costuro. Se você tiver um outro jeito, pode estar tá costurando. Então ela vai ficar assim, ó. Assim. Fica mais fácil até para passar esse aqui dentro, ó. Tem mais espaço. E aí eu vou arrematar aqui. Vou arrematar e volto pra gente estar tá unindo as duas solinhas, ok? Então vamos lá, meninas. Eu quero que o pontilhado fique para cima e as laçadinhas do ponto baixíssimo para baixo, tá? Então como que é que tem que fazer aqui? Se eu quero pontilhado para para cima, eu tenho que começar a puxar a linha por aqui, pelo onde tá o trabalho. Se eu quero que a laçadinha fique para cima, aquelas laçadinhas, eu tenho que começar pela solinha. Como eu vou começar por aqui, ah, o pontilhado vai ficar para cima. Então, eu venho aqui, escolho qual, o, qual lado você quer começar. Eu sempre gosto de começar por aqui, ó. Desse lado aqui, ó, o sapatinho de frente comigo. Eu gosto de começar desse lado. Eu sempre venho aqui, localizo aqui o aumento e conto dois pontos altos depois e puxo a linha de baixo para cima oh, de cima de cima de cima para baixo tá aí ó oh, de cima para baixo e aí aqui eu vou fazer uma laçadinha tá vendo faço a laçadinha já puxo aqui para deixar rente e pego a solinha esse aqui é o avesso esse é o lado do crochê como ele vai ficar assim né ó oh, o que que eu vou fazer eu vou localizar aqui onde tá o aumento e vou contar um, dois pontos altos e introduzir a agulha para tá puxando essa laçadinha aqui para cima. Tá? E assim nós vamos unir as solinhas, passando ponto baixíssimo, com delicadeza, devagar, não aperta demais, não acosta demais pra tá... Reficando encolher, né? Essas coisas só para dar aquele acabamento, unir as solinhas. Então, tem gente que faz isso aqui com uma agulha maior, suponhamos número 2, porque eu tô com a um e 1,75. Então, após a 1,75 é a agulha número 2. Então, aí você vai passando. Eu vou passando geralmente esse ponto baixíssimo e vou dando uma, uma leve puxadinha assim, tá? Para ele se ajustar, eu vou passar essa minha carreira de ponto baixíssimo até chegar aqui. Mais ou menos, que é para mim ter um espaço bom para tá colocando esse aqui, ó. Essa palmilhinha de EVA sem nada, EVA puro, tá ok? Eu vou fazer o meu quando eu tiver chegando na direção que eu disse. Eu volto pra gente continuar. Pronto, meninas, ó, cheguei mais ou menos até onde eu disse. Agora eu vou pegar aqui, ó, deixa eu mostrar o pontilhadinho, tá? Ó, pontilhadinho, como é que fica aqui? Então aí eu vou pegar aqui, vou colocar essa. Paulinha aqui dentro, tá? E aí ajeito, coloco aqui, né? E volto a costurar aqui todo em volta. Vou ajeitar o meu e volto quando eu estiver chegando aqui para arrematar. Prontinho, meninas, ó. Se eu chegar aqui, ó, né? E puxar para fazer aquele acabamento igual eu faço nos altares nos outros sapatinhos que vem passando a laçadinha. Aqui do outro, lado, do outro lado vai ficar sem um pontilhado. Por quê? Quando você puxa aqui, ó, fica um sem fazer o pontilhado. Então, aqui eu faço desse jeito, né? Já mostrei nas sandalinhas, vou mostrar aqui de novo. Eu venho aqui faço também aqui um ponto baixíssimo, né? Pra não faltar o pontilhadozinho lá. E aí, eu venho, corto a minha linha, aí eu puxo aqui tudo, pego uma agulha 1,75. Entro dentro daquela laçadinha aqui, ó. Entro dentro dela. E puxo esse fio aqui para dentro. Gente, não solta. Até hoje eu nunca tive reclamação, tá? E faz tempo que eu faço desse jeito aqui. E aí ó, você vai ver que ela vai ficar. Ó, nem vai perceber, nem vai aparecer que você fez isso, tá? E aí você puxa aqui e esconde esse restante de linha aqui para dentro. Tá ok, ó? Ó. Ó aqui, ó. Ó, e aí, vai ficar assim, tá? Agora, vamos fazer o quê? Vamos moldar, vamos pegar uma misturinha, vamos borrifar, moldar pra gente tá fazendo o restante do acabamento. Eu vou umedecer a minha, moldar e vir aqui pra gente finalizar ela. Ó, meninas, já moldei aqui a minha, tá? Então, aqui meninas, aqui na hora de você for passar, eu sempre baseio o meio, tá? Quando eu vou passar a fivelinha aqui, a favelinha, a fivelinha aqui, ó, eu sempre localizo o meio, mas aí a mamãe vai localizar depois se vai ficar bom aqui ou não, outro lugar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Aqui é o meio, ó. Aí eu passo e ajeito aqui. Ó, já vou. Colocar aqui e deixa assim. Quando a mamãe receber lá a encomenda dela, ela vai tirar, né? Porque ela vai ter que pôr no pé do bebê. E aí, ela vai regular aqui, ó, conforme o tornozelo do bebezinho, tá? Aqui, meninas, na hora de vocês forem colar o dedinho, eu sempre... No outro, acho que eu dedico, não dei dica, não sei, não lembro, tá? Eu colei aquele de lá e aqui, pra mim ter uma base, eu vou... Dessa parte aqui do dedão, aqui é o dedão, aqui é onde ficam os outros dedos. Aqui, ó, eu contei, deu dez carreiras. Então, aqui eu vou contar... Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez carreiras aqui. Aqui, ó, é aqui onde eu vou colar assim, ó. Eu não vou colar no meio aqui, eu vou colar assim, ó, tá? Ó, rente. Ó, não vou colar aqui no... Cadê? Aqui, ó, onde eu marquei. Eu não vou colar assim no meio. No meio, com a agulha, não. Eu vou colar assim, ó, rente. Tá vendo? Ó, rente. Então, como é que eu vou localizar aqui, ó? Então, aqui é a parte do dedo. E aqui é onde começou o ponto... Ó, a parte da frente, tá? O ponto a ponto baixo. Então, eu vou escolher aqui três carreirinhas. Eu vou passar o quê? Cola que bonde. Ah, eu vou passar a cola que bonde. Que é aquela cola que gruda e não desgruda mais. Então, eu passo aqui a cola tec bonde. E vou vir aqui com a agulha, né? Ó. Encosta ela aqui na lateral, ó. para mim ter o, o rumo. E colo. Tá, ó. Colo. Então, aí você pode colar ela aqui para depois você terminar de, de arrumar. Ó, aí vai ficar assim. Aí, ó. Ficou assim. Tem mais para cá, bichinha. Aí. Aqui, um, aqui a outra. Bom, meninas, eu vou dar um recadinho aqui. Sempre tem reclamação nos comentários. Pô, Yara, você devia ensinar aqui. Ó, oh, como é que eu tô falando, credo? Você devia ensinar aqui. Você devia ensinar aqui tudo passo a passo. É muito chato a gente ter que ir lá assistir um outro vídeo assistir um outro vídeo pra gente fazer. Aí, se você ensinar aqui, já fica tudo fácil. Sim, fica tudo fácil. Gravar leva tempo, gravar leva. É, a gente sentar aqui, gravar, e editar. Olha, é muita coisa. A gente tá eu tô aqui ensinando de coração para vocês. Não tô reclamando, eu tô dizendo como é: gravo conforme dá, conforme a é encomenda. Tem encomenda, vem aqui, gravo. Eu não gosto de gravar sapatinho sem antes eu fazer ou dar dicas gravar sem antes eu fazer. Óbvio, né? É dar dicas. De tamanho maior, sem antes eu fazer, tá? Voltou no assunto. Você faz esse sapatinho, manda assistir o outro. Gente, lá no outro sapatinho, tá a vídeo explicando como é que você vai fazer. Deixe de preguiça, né? Porque a preguiça faz com que você aprende menos, entendeu? Porque às vezes eu falo pra você ir lá assistir aquele vídeo. Você não vai estar tá só assistindo aquele vídeo pra tá sabendo fazer aquela parte lá, você vai tá pegando várias dicas. Né? Porque todos os sapatinhos com certeza têm dicas diferentes. Né? A minha cabeça não é de elefante para estar tá lembrando todas as dicas que eu dei. Então, se você pega, vai lá, assiste o vídeo que eu tô falando, que eu tô indicando, quem vai adquirir conhecimento e umas dicas é vocês. Entendeu? Então, assim, deixe de preguiça. Se eu falar, assiste tal vídeo, vai lá, assiste tal vídeo. Tal vídeo, tal a vídeo aula lá. Tal vídeo tá ensinando como faz o pedaço tal. Assiste lá o pedaço tal, né? Igual agora aqui nesse sapatinho. Aqui nesse sapatinho, se quem já sabe beleza e quem ainda não sabe, vai ter que ir lá assistir para aprender a fazer. O que, que é? É a parte aqui do dedinho. É a dica aqui do dedinho, da onde eu ensino. Porque quando você puxa aqui, ó, ele ergue. Quando o bebezinho põe no pé, o bebezinho tem mania de encolher o pé. E quando ele colhe, ele acaba erguendo aqui faz tipo um funil, né? Esse aqui eu já fiz a dica. Agora, nesse aqui ainda tá moldado, eu ainda não fiz. Eu vou até puxar aqui para vocês verem, ó. Olha ah lá, ó. Aqui a solinha tá reta e aqui a solinha de cima tá levantando, ó. Solinha reta embaixo. E aqui levantando. Então, se você quer saber como é que vai fazer isso aqui pra não levantar, você vai ter que assistir o vídeo que tá aparecendo aqui em cima para fazer no seu sapatinho agora. Ó, vou mostrar pra você, ó. Só linha reta, quando você puxa lá, ó. O sapatinho até levanta tudo, faz até curva, ó. Quando você puxa, ó. Ele não levanta lá, ó. Quando você puxa, aqui levanta até lá embaixo. Então, você vai ter que assistir, sim senhora. Deixar de preguiçinha. Pra poder estar tá fazendo não quer fazer não quer assistir beleza é por mim sem problemas né para mim sem problemas você vai estar tá perdendo dicas você vai estar tá perdendo de melhorar o seu trabalho e aí vai de cada uma tá ok então deixe de pigginha tem aqui tudo separadinho no meu canal tem playlist de dicas playlist de aplique playlist de todos os tamanhos dos sapatinhos que eu tô gravando playlist de sapatinho unissex... Olha, a playlist para iniciantes, né? Para uma playlist lá para iniciante que lá vai ter todas as coisas que eu acho necessário uma iniciante saber para começar a fazer sapatinhos. Gente, deixa de preguiçar assiste a playlist de dicas, porque lá tem bastante dicasinhas para vocês. Então, um beijão, fiquem todos com Deus até o próximo vídeo. Se você fez aí o tamanho de 11 centímetros... Posto no meu grupo eu aprendendo crochê, conheça nascimento, o um modelo e dizendo, ó, oh, fiz tamanho 11 centímetros, beleza? Porque assim eu vou saber que tamanho que for. Porque aqui, ó, não mudou nada a diferença do de 11 pro de 9, tá? Só você escrevendo que eu vou conseguir saber se é grande ou pequeno. Então, um beijão, fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.